Não sei. Tá lá, cadê? Será que é ele lá? Cadê o homem lá? Falou que queria Mas isso daí é grande, não é não? Hã? Isso daí é grande, não é não? Não. Dá um tempo aqui no ar. Eu acho que é mais, hein? Não dá mais aqui. Vai lá, pega, vou passar agora, rapaz. Eu vou pegar pro senhor. Monstro. Mereceu. Ah, dá. Puxa, puxa, Rô. Olha o tamanho. Soltou. Caramba. Aqui, ó. Cadê o homem que deu o peixe? Cadê? Eu acho que não vai levar esse grandão, não. Ué, ele tá falando que queria, pô. Vou correr lá pra ver. Pera aí, vai que eu vou botar ele dentro do...